bem-vindo, hein?
parabéns a todo o grupo, elenco. A missão é ir embora, velho. Feliz também pelo gol. Vamos, parabéns, bora. Ah, diverte bonito. É bom vencer, é bom jogar desse jeito. A gente vai por esse caminho e a gente quer mais. Tomara que a gente ganhe segunda-feira com o Palmeiras. Muito feliz, foi um trabalho muito difícil, a gente sabia que ia ser um jogo com muita dificuldade, mas a gente controlou o jogo, por um momento sofrimos, mas é normal, eles também são um grande time, mas o importante são os três pontos, agora voltar para casa, descansar e já pensar no clássico. Aqui é minha casa, aqui é Equador, é meu país de coração, mas estou representando o meu time, na segunda casa que é São Paulo, então bora! Bora, Babito, bora! Tamo junto!